Bom dia! Bem-vindo à apresentação do camping que a gente encontrou aqui em Santa Cruz de La Sierra. A gente, procurando no New Overland, achou aqui esse restaurante campestre. El Fuerte. Aqui é um restaurante que tem uma área muito grande, é praticamente um parque. Ele tem toda essa área aqui, ó, do galpão, que é um restaurante, e ele tem toda uma área arborizada, toda uma área gramada bem grande, onde é permitido acampar. Achamos ele pelo Yoverland. O preço aqui é 70 pesos, o que dá mais ou menos aí, o peso aqui tá 1,70 mais ou menos. Peso não, o boliviano. O preço aqui são 70 bolivianos por carro. O real tá pagando 1,7 bolivianos. Hoje é dia 1º de janeiro de 2019. O que dá aí mais ou menos aí 40 reais, acho, por carro. Por carro. E por mais 20 bolivianos, que deve dar aí mais uns 18, 17 reais, eles abrem o Wi-Fi, e o Wi-Fi pega toda essa área, ó. Tem parquinho aqui, ó, pra criançada brincar. Tem todo um campo de futebol aqui, ó. Tem todo esse campo de futebol aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Um campo de futebol. Uma quadrinha aí de vôlei de areia. Ele tem aqui dentro dessa área que pode acampar, ele tem muitas dessas torneiras assim, ó, espalhadas pelo gramado todo. Olha que lugar bonito, arborizado, bem cuidado, né? Ele tem aqui umas iluminações assim, ó, baixas, que à noite fica tudo iluminado aqui, fica super bonito, né? Ó, a gente tá acampado ali atrás, daqui a pouco eu vou lá mostrar. Aqui nesse ponto aqui, ó, tem a torneira, ó, tá vendo? E aqui desse lado aqui, ó, tem o ponto de elétrica e a iluminação da luminária lá em cima, lá. A elétrica aqui é 220 volts. Cheio de passarinhos aqui. Uma coisa que é legal falar é que a gente procurou um lugar para ficar em Santa Cruz de La Sierra e não encontramos. Esse restaurante campestre aqui, ele tá a 10 km de Santa Cruz. Ele tá a 10 km de Santa Cruz. Então é super perto. Você tem toda a infraestrutura da cidade. Olha lá o restaurante lá no fundo, é esse galpão. O almoço acho que é 50 pesos e a comida é livre. Ó, a iluminação que ele tem aqui, ó, espalhada. Tá vendo ali, ó? Ali, ali, ali. Fica bem bacana. Ó, vou mostrar. Aqui ele tem um terraço aqui em cima, ó, do lado da área do restaurante, ó. Só para vocês terem uma visão geral aí do que é a área gramada aqui, ó, super bem cuidada, super bonita. A gente acabou ficando ali, ó, naquele cantinho ali. Então vamos lá, vou mostrar o banheiro para vocês. É o banhos de hombres, varones. Aqui é o banheiro, ó. Um banheiro grande, tem 1, 2, 3, 4 reservados, ó, com porta de vidro, e tem um chuveiro. A área de chuveiro, ó, chuveiro elétrico, né? É uma área bem grande, ó. Vários ganchos, tem aí um banquinho aí, ó, que serve de apoio para você pôr
pôr suas coisas, né? Enquanto você toma banho. A pia aqui, ó, bem bacana. Um mictório aqui, ó. Faz xixi no chão. Ó, aqui é o vaso. Com papel higiênico. E com aqueles cheirinhos que solta cheirinho controlado dentro do vaso. Bem legal, bem bacana. Ó. Um espelhão ali, ó. Vou dar só um panorama rápido aqui das mulheres, né? Que acho que não tem ninguém. Mulheres, ó. Também um espelhão aqui, ó, na entrada do banheiro. Tem também, ó, um chuveiro. Um banheiro, ó. Um banheiro com acessibilidade. Banheiro com acessibilidade tem, ó. A pia. Uma bancada tipo um fraldário, né? E mais quatro reservados aí, ó. Aqui é a área do restaurante. Aqui é a área da churrascaria, ó. E forno a lenha. E forno a lenha aqui do restaurante. Eles têm todos esses brinquedos aqui, ó, disponíveis pro pessoal que vem no restaurante ou para quem estiver aqui acampado. Pode se divertir aí pelo gramado. Restaurante bem bacana aqui, ó. Uma cobertura e tal. Bem legal, bem legal, bem bacana, bem bacana. Estamos adorando ficar aqui perto da cidade, né? Ó, tem inclusive tem uma cama elástica aqui, ó, também. Junto aqui do parquinho, ó. Parquinho com balança, escorregador, gangorra. Um escorregador maior, mais balanço ali, ó, mais balanço, outro trepa-trepa ali, ó. Aqui, ó, inclusive aqui nesse camping tem esse tanque e essa máquina de lavar, que se você quiser usar, você pode fazer uso aí da máquina de lavar aí para lavar suas roupas. Ó, que bacana, hein? Isso é uma iniciativa boa, que eu não vi isso em outros lugares, né? Uma máquina de lavar roupa disponível aí para quem está acampado aí, ó. Que legal. Eu adorei essas iluminações aqui, ó, que eles têm aqui dentro. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Essa foi a apresentação do camping, restaurante campestre. É o Forte, acho. Aqui em Santa Cruz de La Sierra, na Bolívia. Estamos indo sentido ao deserto de Yunis. Vamos ver se lá eu consigo fazer mais vídeo aí para vocês. Até o próximo vídeo, né?